Tá bom, eu vou entender que... Coelho, sapo... Ué, tá certo. Não sei por que que não tá resolvendo. Tá, aqui tem... Deixa eu ver assim. 3, 1, 4, 3, 2, 1... Daqui a pouco eu entendo isso. Uma coisa na almofada. Assim bloqueia. Não tem como. Ah, gatinho. Pera. Tá, coelho, borboleta, peixe e florzinha. Cadê? Coelho. Coelho. Aí depois vem... Pera, coelho, borboleta, coelho, borboleta, peixe e florzinha. Ué, não é isso não? Coelho, borboleta, peixe, florzinha. Ué, não deu, não sei porquê. Não é culpa minha. Ah, já sei, regador. Tem um regador. É, tá bem aqui, ó, regador. Pá. Olha o que tem aqui, meu Deus. Entendi, não. Entender daqui a pouco. Agora que eu vi... Pera, deixa eu falar com esse passarinho. Não tem como, não. Também não tem como. Entendi, eu entendi. Isso daqui é lá daquele negócio lá. Pera aí, deixa eu voltar. Ah, coelho é o 4. Borboleta é o 3. O peixe é o 3. Esse aqui é o 4. Tá. Não, eu tava fazendo errado. Não, tava certo. Esquecendo de 3. Aquilo é de 4. Ah, o passarinho é aquela sequência, entendi. Galera, regama florzinha. Uma dica, coroa, já sei. Ah, não, pera. São 4 coroas, 3 pegadas e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não, e 4 pegadas de coelho, já sei. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não é isso? Ah, pera aí, era pata grande. É aqui, são 4 patas grandes. Nossa, eu sou muito burra, meu Deus. Pera. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 4. Ué, saco? 1. Saco. Ah, não, é a sequência de cores. Espera aí. Vermelho, amarelo, azul e rosa. Vermelho, amarelo, azul e rosa. É assim? Acho que não. Tem que ser invertido. Aí a gente pega... Acho que a gente tem que dar o gatinho pra ela. Ah, tá. Ele vai comer e me dá peça. Valeu, seu estúpido. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Ah, não, pera. Eu acho que tem que ser invertido. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Não é? Porque aqui, ó, pera. Essas patas de coelhinho do cara. Caralho, tem que esperar mais ou menos 2 segundos. Deixa eu abrir uma passagem. Ué, que é isso? Outra. Ué, uma cara... Oxi. Tá, mais outra. 28. Tá, que coisa estranha. Pera. Pera aí. 1, 2, 3, 4. E aqui 2. Oxi. Depois de descobrir muito nesses números aqui, agora que eu parei pra pensar, não é assim, ó. Pera aí. Eu acho que é assim, ó.
Vamos ver, né? Eu tava olhando por muito tempo. Ah, é. Dessa peça aqui logo. Agora eu vou tentar entender o resto, né? Porque esse aqui tá difícil. Tá, entendi. Acho que entendi. Ah, não, pera. Eu já resolvi. Tá, mas falta esse daqui. Pera. Não, pera. Entendi. Coelho. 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 Sapo. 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 Pato. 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 Pera, de novo. Eu não consigo abrir essa merda. Entendi. Tem que ser 2 vezes rápido. Aí... Ah, entendi. Pera. 2, 1, 2, 1, 2, 1. Pula pro lado. 2. Isso daqui. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Não abre essa tomada desse jogo. 1, 2, 3, 4. Isso aqui 1, 2, isso aqui 1, 2. Por quê? Deu que o sapo era 2. Ué, não faz o menor sentido. Olha aqui, ó. Ah, faz sim. Ah, não, para. Que ó, faz sim que o sapo pula 2. Só que isso aqui é falso. Ah, agora que eu entendi. Não serve para poder participar para abrir o quê? Ah, não, para. Aqui, ó. Chave. É, faz sentido. Meu gatinho. Ah, ele tava ali, ó. Do gato. Esse é fofinho. Demorou um 10,5. Nível 4. Deu trabalho, viu? Tá. Espetinho. Coxinha. O que tem mais? Deixa eu ver o que é isso. Parece ser um álbum de foto. Ah, não, pera. Ah, o quebra-cabeça. Não, pera. Tem outra parte. Ah, tem, pera. Tem um negócio aqui. Eu preciso de uma chave, eu acho. Por favor, não alimente. Tem 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Tá, o que isso faz? Eu não sei. E nem quero saber. O que esses gaivotas estão fazendo? Ué, pra que esses gaivotas aqui no meio do nada? Pera. 1, 2, 3. Não, pera. Tem um peixe na borda. Eu não sei se é pra pescar. Não, vamos ir pro outro lado. Outros salva-vidas. Binóculos. Vivo. Ilha do mar. 2 gaivotas. Golfinhos. Pera. Tá. Não entendi, foi nada. Exatamente. Ah, tô vendo. Tem um bicho lá no fundo. Delícia, né? Tá, aqui não entendi. Eu vou ter que jogar onde? Aqui. Acho que é ali. Não faz o menor sentido. Aqui. Eu vou demorar pra entender. Entendi. Eu vi os ratinhos aqui, ó. Comida pro pequeno. Comida aqui pro pai grande. Comida pra mãe menor. Ah, não, para. Aqui, ó. N, norte. Entendi, tem que alimentar o filhinho com doce. Poxa. Aí, ó. Ué, eles fugiram. Tem uma peça aqui. Ah, entendi. Pra que serve? Cabe no cubo, peraí. Aqui a gente bota isso aqui. Ué. Ah, entendi o uso dos golfinhos. Tá, o nós aqui no meio.
O 2 é... Não, o 2 era onde? Ah, o 2 era lá em cima. Um aqui no meio. 2 aqui em cima. 3 aqui embaixo. O 4 aqui em cima. E 5 o último. Legal, o que a gente faz com o peixe? O que a gente faz? Já sei. Essas gaivotas precisam de um peixe. Aí. Essa só foi a primeira peça. Que bosta. Pelo que entendi, o negócio fica bem aqui. A peça que a gente pegou é essa. Então ela fica bem aqui. O negócio ficou lá em cima. Esse aqui fica aqui. Entendi. Agora entendi. Agora eu entendi. Agora eu saquei. Ah, não, pera. Tem que estar tudo completado. Exatamente, a gente completou. Pegamos essa peça. Opa, o que temos aqui? Temos um garfo, uma faca. Tem como pegar? Tem como não. Você não fazia espetinho. Ah, não, pera. Aqui, ó. Norte fica pra cima. Ah, aqui, ó. Agora eu entendi. O carinha tá apontando aqui pra cima. O cara tá apontando pro lado. Outro e outro. Entendi. Agora eu entendi. Agora eu saquei. Não, pera, aqui não. Aqui, ó. Cima. Qual que é a esquerda? Eu sou canhota, gente. Zombem de mim, pelo amor de Deus. Porque eu não sei qual que é a esquerda, qual que é a direita. Ah, tá. Pera. Cima. Tã. E tã. Deu? Não, pera. Esse aqui tá apontando pro leste. É o norte. Isso aqui é confuso. Ah, agora entendi. Pera. É uma corda. Porque aqui tá faltando mais uma. Ah, agora entendi. Sobe, vai pra cá e pra cá. Daí, o que a gente faz com isso? Ué. E nesse baú tem 3 senhas de dígitos. Ah, já sei do que se trata. Bem aqui, ó. Aqui tem 1, 2, 3, 4 gaivotas. 2, 3, 4. Aqui tem 5 golfinhos. Legal. Ah, e ali tem 2. Peraí. Tem 2 barcos? Sim, são 2 barcos. E aqui do negócio é um barco. Ou seja... Ah! Ah, tá. Ou seja, 3. Não foi. Tá com 1? Não. Do lado são 3, aqui tá 4. Ou seja, tem um golfinho. Ou 2, não sei, vou botar 2. Se for 1, já era. Aqui são 2 barcos. Mas lá é um barco. Galera, eu tinha visto lá há algum tempo. Aí eu falei assim pra pensar: peraí, não. Lá tem 2 e lá tem 5. Ué. Garrafa. A rolha da garrafa. Entendi pra que serve aquele negócio lá. E agora, o que a gente faz com esse barco feio do caramba? Ô, gente, tem muito aqui. Então, eu percebi. Aqui, ó. Direita, cima, baixo, baixo. Não, pera. Tentar de novo, sou canhota. Direita, cima, baixo, baixo. É? É. Aí eu subi o barco. Agora vamos para a próxima porta. Oxe, eu voltei por quê? Um gatinho azul. Existe gatinho azul? Não sei. Ah, eles estão brincando com um barco. Ah, era tudo da imaginação da garota. Ai, mano, na moral, dá um like, se inscreve no canal pro gatinho ficar feliz. Dê um sorriso bem assim. E...